charada pra vocês. Eu duvido que vocês saibam como fazer um suco de frutas delicioso no liquidificador sem energia. Eu sou a Rafa do canal Experiências da Rafa. Já se inscreve, deixa o seu like e esse vídeo tem a participação especial da minha amiga Carol, que tem um canal Caroline Princess. Vai gravando no Sesc Bertioga. Vocês vão perceber que a gente toma o suco um copo de papel simplesinho e um canudo de macarrão. E assim, é bom para ajudar o planeta plástico. Vocês fazem ideia de quanto o plástico demora para se decompor na natureza? Se você quer assistir, vem comigo! Vamos lá, pequenininha. Vamos lá? Agora é só pedalar. Uhul! Tá indo bem. Tá indo muito bem. Continua. Olha aqui, tem duas câmeras fotografando aqui. Uhul! Vamos lá, mais um pouquinho. Mais um pouco. Se quiser descansar, pode também. Vai, Carol! Força, Carol! Tá quase, continua. Mais um pouquinho. Vou fazer a contagem regressiva, você acelera. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Buzininha. Aê! Assim, ó. Uhul. Você fez do seu pai, da sua mãe. Eu fiz pra você, tá? Você pode pegar um e eu pego o outro pra você. São dois que você vai ganhar. Um pra você e um pra alguém. Você tem... Eu acho que é esse aqui é o açúcar, pai? Olha aqui. E, gente, ó, eu e a minha amiga Carol bebemos um suco que a gente não conhecia. Eu bebi de açaí com morango e a minha amiga Carol bebeu de uva, uma fruta bem diferente. Ela é meio azeda, mas ela fica muito gostosa. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Tchau, até a próxima aventura.